Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. A economia brasileira já dá sinais de recuperação. A afirmação foi feita pelo ministro da Fazenda durante o fórum da revista Exame realizado em São Paulo. Segundo Henrique Meirelles, com a proposta de emenda constitucional que trata dos gastos públicos tramitando no Congresso, aumenta a confiança no atual governo. O fato de que isto já está em andamento no Congresso já faz com que a expectativa já melhore, que a economia já comece a dar sinal de recuperação. É muito séria ainda a situação, a economia continua em recessão, mas a queda começa a se estabilizar e muitos setores já começam a dar indicadores de que podem já estar no início do processo de recuperação que deve se confirmar e se consolidar no próximo ano. Gastos públicos, políticas sociais e investimentos. Esses foram alguns dos temas tratados pelo presidente Michel Temer nesse fórum da revista Exame em São Paulo. No encontro, Michel Temer destacou as principais frentes de trabalho do governo, ressaltou o bom diálogo com o Congresso Nacional e a manutenção e aprimoramento de programas sociais que dão certo, como Bolsa Família e Minha Casa Minha Vida, para evitar aumento de impostos, destaque para a necessidade de aprovação da proposta de emenda constitucional 241, que limita o crescimento dos gastos públicos à inflação do ano anterior. A aprovação desse projeto é fundamental para evitarmos uma espiral inflacionária e uma recessão mais profunda. Se nós aprovarmos a 241, nós não precisamos pensar em tributo, porque, convenhamos, a carga tributária chegou ao seu limite. É pesada, nós todos sabemos, e nós estamos lutando para evitá-la. O presidente destacou ainda que, sem controle das contas públicas, não é possível garantir direitos sociais. Isto, meus senhores e minhas senhoras, significa, no Brasil de hoje, combinar dois preceitos indissociáveis: a responsabilidade fiscal de um lado e a responsabilidade social de outro lado. O fato é que responsabilidade social pressupõe responsabilidade fiscal. O governante que gasta demais, sem disciplina, suprime empregos, compromete o sistema público de saúde e a rede pública de escolas. A irresponsabilidade fiscal é um veneno que corrói os direitos sociais. A atração de novos investimentos deve ajudar o país a solucionar um dos maiores problemas sociais da recessão econômica, que é a falta de emprego. Nós estamos trabalhando para que esses novos investimentos gerem novos empregos. Nós não queremos apenas o investimento. Nós queremos tirar o país do seu problema social. E o principal problema social é o emprego. Portanto, não apenas investidores estrangeiros recuperaram a confiança no Brasil. Nós estamos recuperando a confiança em nós mesmos. A confiança de que juntos superaremos os nossos desafios. O presidente da República ressaltou que as medidas do governo não são impopulares e tampouco buscam suprimir direitos, e sim criar um cenário de estabilidade que garanta a retomada do crescimento. Alguns me dizem, Temer, mas você vai ficar muito impopular, dizendo todas as verdades. Eu digo, eu não estou preocupado com a impopularidade, eu estou preocupado com o Brasil. Portanto, se eu ficar impopular, mas o Brasil crescer, eu me dou por satisfeito. Esta é a grande realidade. Estamos tomando medidas ousadas. Populares ou impopulares, não importa, eu digo que são populares, porque, na verdade, elas podem ser mal compreendidas no primeiro momento, mas ao depois, dará um grande suporte popular para o governo. Brasil e Estados Unidos querem ampliar os negócios na área de defesa. Esse foi o tema de uma reunião realizada hoje entre representantes dos dois países. Foi o primeiro encontro de um diálogo que deve se tornar permanente. O encontro reuniu autoridades do Brasil, dos Estados Unidos e representantes de empresas de defesa dos dois países, todos em busca de oportunidades de negócios para aprofundar a parceria e a cooperação binacional
e buscar mecanismos para facilitar as exportações. O ministro Raul Jungmann destacou que as duas nações já cooperam em vários segmentos do setor, mas disse que é possível ir além. Há um grande espectro, eu diria, tanto no caso dos Estados Unidos e seu mercado, como no caso do Brasil, os nossos mercados, de troca, de cooperação, tá certo? De possibilidades para ambas as indústrias. Eu acho que nós estamos iniciando aqui um diálogo extremamente profícuo, que tende a dar muito bons resultados. A cadeia produtiva da indústria de defesa e segurança movimenta mais de 200 bilhões de reais por ano no Brasil. O representante da Câmara de Comércio norte-americana também acredita que há espaço para os dois países avançarem nos negócios nessa área. Dentro da Força Aérea, Exército e Marinha, todos eles têm possibilidades por cooperação e a criação de soluções técnicas e de serviço e cooperação dentro do governo e as indústrias. Então, todas as áreas eu acho que são abertas. Entre as discussões no encontro da indústria de defesa dos Estados Unidos e do Brasil, a possibilidade de uso do centro de Alcântara, no Maranhão, para o lançamento de foguetes por parte do país norte-americano e do desenvolvimento de um produto de defesa conjunto entre os dois países. É o primeiro encontro de um diálogo que vai se tornar permanente. Os dois países assinaram uma carta em que oficializam o interesse de intensificar o contato entre as indústrias de defesa do Brasil e dos Estados Unidos, com reuniões regulares. O que é importante de hoje é que as diferentes partes que se precisam para concretar projetos binacionais estão sentados juntos para definir. E que não é hoje somente, que é um processo institucionalizado durante o futuro. E no próximo domingo, dia de eleições em quase todo o país, o ministro da Defesa falou sobre o apoio das Forças Armadas nesse processo eleitoral. Lembrando sempre que a atuação das Forças Armadas nas eleições se dá em dois eixos. Um eixo é o eixo segurança, que é garantir a ordem e a tranquilidade no processo de votação, não é? E apuração. O outro eixo é o chamado eixo logístico, que já também me referi, que é exatamente apoiar no transporte de pessoas, de material, de recursos, de urnas, enfim. Essa coisa toda aqui, e me chega uma informação aqui agora, que já são 420 locais e 15 estados. Como eu dizia, vai até praticamente as últimas horas, né, esses pedidos. Nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações. Acompanhe as novidades também nas nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.